pessoal, tudo bom com vocês? Pra quem não me conhece, meu nome é Thalia e tá começando mais um vídeo aqui do canal. Bom pessoal, acabei de chegar do serviço. Agora a gente vai organizar algumas coisas pra nossa mudança. A gente não vai mudar agora, mas eu vou mostrar algumas coisas pra vocês. A gente já vai desmontar o guarda-roupa. Já vamos organizar tudo dentro das caixas, guardar o que não usa, jogar fora o que tem que jogar e é isso. Gente, ignorem, tá, esse fundo aí, porque é uma música que tá tocando aqui no vizinho. E não sei se eu vou conseguir gravar muito pra vocês por causa dos direitos autorais. Mas já deixa muito like nesse vídeo. Pra quem não é inscrito, se inscreve no canal, ativa o sininho da notificação pra vocês ficarem por dentro de tudo. E não esquece de me seguir no Instagram, que vai estar aparecendo aqui embaixo pra vocês. E é isso, bora lá pro vídeo. Sorry I kept you waiting forever and a day, but now we're out here together with nothing standing in our way. Can you feel the attraction? Feel the attraction. Can you feel it between us? This energy's inside us like electricity. Feel the love running through like electricity. Feel the love running through like electricity. Like electricity. Over your body, it's flowing through your mind. This feeling's got me on fire. Don't ever leave it all behind. Can you feel the attraction? Feel the attraction. Can you feel it between us? This energy's inside us like electricity. Feel the love running through like electricity. Feel the love. And I've been chillin', watching the ocean with you. Baby, up with a slow motion crew. And we up in our growlings when people change, but not us. And we just chillin', kicking it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin in the mall soon. I know she got the good vibes when seasons change, but we're the same. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes sound funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding.
gente, que esse som aqui não dá pra gravar muito pra vocês, mas agora a gente vai organizar ali a parte da mesa, a gente vai colocar a mesa pra cá e as caixas pra lá, já terminei de organizar tudo. Agora a gente vai só colocar as caixas lá pra poder terminar de organizar aqui e desmontar o guarda-roupa. Então bora lá. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. See the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on sorry I kept you waiting forever and a day, but now we're out here together with nothing standing in our way. Can you feel the attraction? Feel the attraction. Can you feel it between us? This energy's inside us like electricity. Feel the love running through like electricity.
fell behind. Can you feel the attraction? Feel the attraction. Can you feel it between us? This energy's inside us like electricity. Feel the love running through like electricity. Feel the love.
já terminei de organizar aqui, agora eu vou mostrar pra vocês como ficou e depois eu vou conversar um pouquinho com vocês. Então, bora lá. Graças a Deus acabou o som e aí dá pra me mostrar pra vocês agora. Bom, gente, eu organizei as caixas aqui, ó, de cada um de nós. Aí meus nenenzinhos tá aqui deitado. Agora eu vou dar um banho neles quando eu terminar de gravar, né, amor? Né? O espelho tá aqui, não tiramos ainda. Estão assistindo ao desenho. Ai, gente, vocês não sabem o quanto que é bom eles assistirem desenho. É uma paz que só. Ó, já coloquei aqui o guarda-roupa. Coloquei deitado mesmo. Aí coloquei as cobertas aqui. Algumas coisas ali atrás que nós usamos, né, na semana. Ó, gente, eu sei que eu gostei da mesa aqui. Vocês acreditam? Aqui tá um negócio pra fazer a sobrancelha. Minha irmã vai vir fazer daqui a pouco. Dei uma ajeitadinha ali no quintal. Aquelas coisas do guarda-roupa o Júlio vai levar pra minha irmã. Aqueles balde de pano de chão também. Aí aqui, ó, o sofá tá arrumadinho, já tá aí. Bom, gente, agora eu vou mostrar pra vocês a geladeira que eu ganhei. Ai, meu Deus, vocês não sabem o quanto que eu tô feliz, meu. Sério, de verdade, de verdade, de verdade. Olha como que ela é linda, gente. Agora só vamos comprar uns fogão. Nosso fogão. E pronto. Ó, gente, eu vou mostrar pra vocês também a airfryer que eu comprei da minha irmã. Né? Que aí, ó. Tá aqui. A gente usou só uma vez aqui. Nem sei se a gente vai usar ainda. Mas tá aqui, guardadinho. Aí comprei da minha irmã, né? Porque ela comprou outra. Eu falei assim, ela já me deu a geladeira. Então eu vou comprar agora a airfryer dela. Aí o Júlio pegou isso aqui, ó, lá na empresa, né? Comprou esse kit de churrasco aqui. A gente já vai testar ele amanhã. Então, vambora. Bom, gente, como vocês viram aí, né? Mostrei a geladeira que a minha irmã deu. Ela me deu. Na verdade, ela comprou, gente, pra ela. Só que como é muito pequena e ela gosta de guardar bastante coisa na geladeira, né? Ela compra bastante coisa. Aí ela pegou e me deu essa. Aí falou que me deu de coração, gente. Nossa, vocês não sabem o quanto eu tô feliz. Sério, de verdade, de verdade, de verdade. Meu coração tá de imensa gratidão. Aí, gente, como vocês viram, eu comprei a airfryer dela também, né? Porque ela comprou uma. Aí ela ia vender essa. Eu falei assim, então eu vou ficar. Peguei, comprei dela. Eu vou terminar de pagar agora, já. Que eu fiz de 2 vezes, né? Aí eu comprei também, gente, pra casa nova. Eu comprei 3 varão. Comprei o varão, né? Comprei lá no serviço que saiu mais barato. Deixa eu ver, eu comprei o varão. Comprei 5 lâmpadas já pra levar pra lá. E comprei esse saco bolha que a gente trouxe pra poder coisar a geladeira. Pra não poder estragar, né? Aí, gente, deixa eu explicar pra vocês. A gente não vai mudar agora, tá? Não vamos mudar ainda. Eu preferia organizar já as caixas nas roupas, né? Desmontar o guarda-roupa já pra facilitar. Porque, gente, na outra semana já é dezembro praticamente, né? A outra semana. Aí fica pouca coisa pra gente poder levar. Aí, eu vou dar essa mesa pra minha sogra. Só que eu não sei se eu vou deixar ela levar agora ou quando a gente mudar. Porque eu não sei se eu vou precisar lá, né, gente? Eu não sei como que vai ser, porque por enquanto a gente não vai comprar, mas a gente não vai comprar nada. A gente só vai ficar com o que a gente tem mesmo. Aí eu vou entregar aqui também logo logo. E logo logo vocês vão ver aí a mudança, né? Pra ter. Ai, gente, eu tô muito ansiosa, muito mesmo. Fiquei triste, né, por alguns comentários que eu vi, que eu escutei, né? Que não foram muito agradáveis. Mas é aquilo, né? As pessoas quando não conseguem as coisas, elas ficam falando do próximo, né? E, gente, eu só queria deixar claro pra vocês que quando Deus dá uma coisa, não importa a condição da pessoa, não importa como ela vai pagar, porque o nome dela é sujo, isso e aquilo, né? Eu não vou entrar muito em detalhe, porque também fica bem chato isso, né? Que a pessoa que comentou, que citou isso, com certeza vai se tocar, né? Mas é isso, gente. Inveja tem em todos os lugares, né? Mas eu tô em paz, meu coração tá em paz, vou continuar gravando meus vídeos, vou continuar fazendo o que eu gosto. E não importa a opinião dos outros, não tô aqui pra agradar ninguém, né? E vamos embora, né? O único que eu tenho que agradar é Deus
e ele é o suficiente. E é isso. Aí já enchi minha geladeira, tem bastante coisa para meus filhos comer. E é isso que importa, né, gente? Quando a gente mudar também, a Melina vai ficar com o pai dela. Aí eu fico só com o Daniel, pra não atrapalhar tanto. Porque a Melina dá mais trabalho que ele, gente. Então ele não dá muito trabalho, então deixa ele aqui em casa, né? Aí, gente, daqui mesmo que a gente vai levar. Como vocês viram, a gente jogou o armário fora, porque senão não ia, a geladeira não ia caber ali por causa do sofá. Então, o nosso mesmo que a gente vai levar é só essas caixas, o guarda-roupa, a cama, a televisão, o espelho, o sofá e a geladeira. Só. A gente vai levar, só. Então, conforme a gente for fazendo as coisas, eu vou gravando, vou mostrando tudo pra vocês. Dei uma sumidinha aqui, porque aconteceu uns negócios aí. Eu tive que ajudar minhas irmãs também a mudar. Enfim, tô aqui gravando pra vocês e encerrando esse vídeo. E é isso, gente. Eu espero que vocês fiquem felizes, né? Que eu ganhei uma geladeira nova. Como eu tinha dito, a minha geladeira tinha pifado. Nem eu sei o que aconteceu. Mas enfim, Deus preparou uma nova. Na verdade, a gente ia comprar, né? Ó, gente, na semana que eu ganhei essa geladeira, a gente tinha ido 2 dias antes no shopping. Ver se a gente conseguia comprar uma no carnê. Eu peguei e falei pro Júlio, não, vamos esperar até o final do mês, que aí a gente compra. E nem precisou, né? Deus preparou tudo, Deus me deu. Como Deus já tinha dito pra mim, né? Deus na frente é incrível, sabe? Tipo, Deus na frente, eu creio que eu vou conseguir todas as coisas. E não importa a opinião dos outros, não importa o que as pessoas vão falar. E é isso, já providenciei as telas, né? Quando eu pegar a chave, eu vou mostrar pra vocês o homem instalando lá. Eu ia colocar só na sala e no quarto deles, mas preferi colocar no meu também. E é isso. Vou encerrando esse vídeo por aqui, gente. Quis gravar mesmo pra vocês porque tava precisando gravar vídeo, né? E, tipo, eu queria mesmo mostrar pra vocês organizando as coisas, né? Pra nossa mudança. Que logo, logo a gente tá aí mudando. E é isso. Tô muito ansiosa, gente. E é isso. Deixa muito like nesse vídeo, muito mesmo. Pra quem não é inscrito, se inscreve no canal. Ativa o sininho da notificação pra vocês ficarem por dentro de tudo. E não esquece de me seguir lá no Instagram, que vai estar aparecendo aqui embaixo pra vocês. E é isso. Até o próximo vídeo. Fui!